Bom, trabalhar com a mesa de luz foi bastante interessante, assim, foi bem prático, agiliza bastante o processo para quem trabalha com animação tradicional, que precisa fazer o teste, depois trabalhar com o cleanup, facilita muito o processo do ilustrador. Eu achei que ela não esquentou tanto, né? Então achei que é extremamente válida a experiência. E o resultado também me agradou bastante, né? Não senti nenhum incômodo enquanto estava utilizando a mesa de luz. E no final o resultado também acho que ficou dentro do que eu esperava.